Camille já foi, né? Até perguntaram pra uma carona, deixaram ela lá. Não sei pra onde que ela foi. Bom, eu vou subir aqui. Pode ser que ela esteja por aqui. Pode ser que ela vai trabalhar. Tanto que ela dormiu, eu dormi com uma miosão de 8 em 8 horas.